Aí, ó, chegamos na oficina do homem. Chegamos na oficina do homem. Só nave, fi. Vamos ver o motor, Arquimedes? Vamos ver o motor. O 2JZ? Vamos lá? Vamos, bora aqui. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia. Vamos? Então vamos, para aí. Aí, ó, estamos na oficina aqui do homem. Carro do homem, os troféus do homem ali, ó. Olha isso aqui. Tanto troféu que o cara tem. Só de drift, tá, galera? Aquele grandão ali foi o que eu ganhei. Pedi pra ele deixar aqui na prateleira dele. Ih, é caro isso aí, hein? É, é caro. Comprar tudo. Cadê o motor, Eric? Vamos lá ver? Pra quem não sabe, eu comprei ano passado o motor 2JZ. Foi, Rayan. Uma facada no coração dele. Eu comprei um câmbio também, que foi outra facada. E vou mostrar aqui pra vocês, porque esse ano a gente vai montar o motor no carro, né, Ericzão? Lógico, logo. Logo vai dar trabalho, tipo, esses carros aqui, quase todos têm 2JZ já. Esse aqui é um JZ, que é o amarelinho. Um J. O meu é um J. Um J. Aqui é um GM. E aqui? RB26, do cavalo. Caralho, o meu vai estar aí no meio, mano. O meu vai estar aí perto dos 600 cavalos, né, pai? Mais sossegado. Celo True Step. Ih, vocês vão ver, mano. Não. Aí, gente, esse aqui é o meu motor 2JZ, turbinão, mas vai trocar tudo. Isso aqui é relíquia, né, Eric? Isso aqui é, pra quem não sabe, é o motor do Supra. Esse motor chega a 1000 cavalos fácil, né, mano, os caras falam? E não quero. A maioria dos motores que é usado hoje nos bagulho de drift lá, nas Fórmula Drift... 2JZ. No mundo inteiro é o 2J, 2JZ. Né? O motor que aqui no Brasil, mano, foi difícil conseguir. A gente, graças a Deus, conseguiu e... Vamos estar colocando no carro em breve. E é um motor aí, mano, que vai vir muita cavalaria. É um motor japonês, vai fazer... É o que você mais quer, é o Flutter. É, o Flutter. Que nem potência, quer o Flutter. É isso aí. Então aí, mano, esse aí é o motorzão segura, pai. 2J. E esse aqui é o câmbio que a gente comprou. Também foi aí uma facada no coração. Ainda deu a opção aqui que a gente vai usar um câmbio manual no começo, mas né, depois, mais pra frente, a gente vai usar um sequencial. Ó. Mas eu preciso aprender primeiro a... Ah, como tô faz, claro, né? Antes de já pro sequencial. Então vamos ficar um aninho aí com esse câmbio, mais ou menos. Depois não vai passar pro sequencial. Mas tá aí, galera. Todas as peças estão aí. Muita coisa, muito motor, muita peça. Ó, esse aqui é o do 350Z. É o mesmo motor do seu hoje. Uhum. Também tá abrindo pra trocar as coisas que tá quebrado. E aqui é dois 1JZ, ó. Um J e um J. Isso é louco. Só motor raro, velho. Rapaziada do céu, mano. Meu carro ficou muito, mas muito lindo, mano. Olha aqui, quem assistiu o vídeo no YouTube, viu que eu coloquei os bar kit, coloquei front lip, mano, ficou muito bonito, velho, tá maluco. Cheguemos! Cheguemos, ajuda eu, viado! São Paulo, tum! Tamo na área, encosta. Tamo na área, menor, chama. Chama. Ô, e meu carro como não tem som, tipo, arrancou tudo as coisas do porta-mala, Renan Fiorini, tô cuidando muito bem da sua caixa JBL. Se liga, mano, Renanzinho, tá sendo bem cuidado sua caixa, tá? Para de mentir, mentiroso. Ah, pronto. Eu quero. Como vocês lutam? Mostra pra mim como vocês lutam. Não, pega a visão. Tá calor, beleza. Eu vou subir nesse pé agora. Vou catar um coquinho da planta direto. Vou abrir. Aí você vai ver o clima, como é que vai ficar aqui, mano. Ah, moleque, pega a visão. Olha só, dois cocos, mano. O tanto de água que deu esses cocos, moleque. Agora sim, ó. A vida. Um brinde à vida. É nóis.
consciência de curva, porque que mais, às vezes, pra fazer, tipo, sair acelerando o quanto antes. Não adianta a gente, prendendo. Tipo... Chega, chora aí. Chega. Galera, hein, pai. Quero ver ali, ó.